Alô, rapaziada, eu sou Jorge Guimarães e aqui no nosso programa você fica por dentro do que anda rolando no mundo das lutas. E só pra lembrar, na madrugada de hoje pra amanhã tem Ultimate Fight no canal Premier Esportes. Vai ter brasileiro em Las Vegas. Vão rolar no Octagon no Ultimate número 34 que o Premier Esporte vai passar ao vivo nesta madrugada. Se liga nos combates: Pedro Rizzo contra Randy Couture, Carlos Newton enfrenta Matt Hughes, BJ Penn luta com Kaoru Uno, Rico Rodrigues versus Pete Williams, Josh Barnett contra Bobby Hoffman e Homer Moore enfrenta Evan Tanner. E eu conversei por telefone com Pedro Rizzo sobre este grande evento. Escuta aí o que ele disse. Pedrão, como é que tá o clima aí em Las Vegas? Muita expectativa? O clima aqui tá muito bom. O Ultimate conseguiu trazer o evento para Las Vegas. Então, esse com certeza vai ser o maior evento de todos os Ultimates. Desde o começo, em Vegas, na MGM, maior hotel de Las Vegas. Então, a expectativa é muito boa. Todo mundo já muito nervoso. Todo mundo só esperando a hora de entrar no ringue e lutar. E a venda de ingressos? Já está esgotada? Está um sucesso total e... já venderam praticamente todos os ingressos, faltam só 2.000 que eles esperam vender até amanhã. Pedrão, e o seu treinamento? O treinamento foi praticamente o mesmo, consertando alguns defeitos que eu fiz na última luta, melhorando um pouco a parte de chão e tentar lutar, ser mais agressivo, sabe? Qual vai ser a sua estratégia para essa luta? Vai ser diferente da outra? O Randy Couture usou muito bem as regras no último combate. Fiquei lá com tudo de vencer antes do quinto round, que a gente sabe quem tá na América. Então não pode deixar nas mãos do juiz, senão o americano leva. Então tá bem agressivo, não deixar ele parar muito no ringue, posições estratégicas que possa usar a regra. E agressividade, tentar nocautear, sem fim ao fim. Eu ouvi dizer que o Randy falou na conferência de imprensa que ele anda treinando muito com o Maurice Smith e que não vai ser difícil te vencer novamente. O que você diz disso? E quem tem boca fala o que quer. Então, acho que o Couture foi lá treinar com o Maurice Smith, mas ninguém aprende boxeando desde 5 meses, 10 meses. Quero mais que ele venha trocar em pé comigo, só que acho que é uma estratégia dele, vai querer vir agarrar mesmo, vou estar pronto aqui 10 anos. Valeu, Pedrão! E é isso aí, rapaziada, ligue logo para a sua operadora para você poder assistir este evento no Premier Esportes. Junto você pode pedir a luta de boxe do dia 11 de novembro entre Floyd Mayweather e Jesus Chaves. E mais, no dia 16 de novembro, às 10 da noite, os brasileiros vão poder assistir ao Pride 17. As lutas são Jogo Rico Takada contra Mirko Krokop, Enzo Gracie contra Michiyoshi Ohara, Sammy Shields versus Masaaki Satake, Heath Herring contra Rodrigo Minotauro e a grande revanche entre Wanderlei Silva e Kazushi Sakuraba. E mais, no dia 8 de dezembro, mais boxe, Oscar De La Hoya e Carmazin se enfrentam em Las Vegas, com transmissão do Premier Esportes. E é isso aí, pessoal, se liga no novo site, www.globo.com/esporttv. Bye, bye.